fogo, bicho! Vambora, vai subir ninguém! Vai ficar todo mundo aí quietinho aí! Não vai subir ninguém! They shouldn't be here, Jason. Stop them. Yes, I'm a maniac with a gun. I'll be honest, I ain't got a license. Now who the bitch? Hey, let me show you this. No matter what they do, you cannot die. Já acabou, Jéssica? Never die. Só acho que a história é muito linda. Tô triste. Tô triste, não tô feliz. That's my boy. Hunt them down and make them... E aí, mano? Sabe onde eu tô? Mano, eu sou trabalhador, sou Zé Povinho. Eu acordo os tiros, trabalho o dia inteiro, irmão. Sou Zé Povinho, tá ligado, irmão? Não sou nem envolvido no crime, irmão. Os vagabundos me falam que eu tô roubando lanchonete de faca, irmão. Oh, God! Get up, Jason. Find them. Kill them. Seu buceta. No céu tem pão? E morreu. From Jason. Don't let them. Bom dia, filho. Queria lhe pedir permissão para revistar sua casa. Posso ficar à vontade? Deserve to die. Make them suffer like É essa peça aqui que você queria? that's my Jason. That's my special. Cadê o Baiano? Eu não sei dele. Cadê o Baiano? Fala! Cadê o Baiano? Fala! Cadê o Baiano? Pode... They deserve to die, Jason. Cadê o Baiano? Eu não sei não. Cadê a porra do Baiano, filha da porra? Porra! Vai morrer! Não sei não, meu senhor. Vai morrer. Na cara não, chefe. Pra não estragar o velório. Na cara não, pra não estragar o velório. Don't stop, Jason.
They deserve to die. Make them suffer like we. Eu vou comer teu cu. Teu cu não, você não vai comer. Vou comer sim, sua vagabunda. Vou, e fica quieta aí, senão eu te mato, hein? Ai. Fica quieta aí, senão eu te mato, viu, safada? They deserve to die, Jason. Make them suffer.